que dizem que tem? Disseram que tenho colo do útero positivo. E disseram que tenho que fazer araspaz, porque se não fazer araspaz vão ter que tirar o útero e eu não vou poder ter filhos. Tem o quê? Tenho o colo do útero, pai. Consegue sentir essa coisa? Como é que sente? Dói? Aqui tenho sofrido picadas. Para aqui. Jesus, olha para mim. Olha para mim. Jesus te dá saúde. Amém. E tenho sofrido também. Em nome de Jesus. O demônio causou esta doença. Está a sair agora mesmo. Procura, mexe onde te... Obrigado, pai. Obrigado, Senhor, por ter me libertado. Como se sente agora? Não sinto nada, pai. Diga obrigado, Jesus. Obrigada, Senhor. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem, hoje, eternamente. Obrigado, Senhor.